Squares and circles, we can see, squares and circles, triangles and rectangles, we can see, in the cars, trains, buses and planes. Squares and circles, we can see, squares and circles, triangles and rectangles, we can see, in the cars, trains, buses and planes. Hey, pessoal! Estamos com assunto novo no nosso livro, unidade 3, Shapes. Vamos aprender as formas, shapes, e os transportes, transports. Vamos abrir o nosso livro na página 41 e vamos fazer essa atividade aqui, sing along. Quando aparece o microfonezinho é porque a gente vai cantar. Então vamos cantar essa canção que a gente acabou de ouvir? Let's go! We can see squares and circles, triangles and rectangles. We can see in the cars, trains, buses and planes. Squares and circles, we can see squares and circles, triangles. Vamos aprender também esses transportes aqui na canção que a gente acabou de cantar? Listen. Olha só como que Tia Bel vai cantar. Squares and circles, we can see, squares and circles, triangles and rectangles, we can see, in the bikes, boats, ships and trucks. In the bikes, bikes, boats, ships, and trucks. Let's try again. Let's go. Squares and circles, we can see, squares and circles, triangles and rectangles, we can see, in the bikes, boats, ships and trucks. Very good! Muito bem, primeiro ano! Então vamos treinar essa canção, porque nas aulas online dessa semana nós vamos fazer bastante atividade no nosso livro e também na nossa apostila sobre as formas, shapes, e os meios de transporte, transports. Ok? Fica combinado assim, então. A gente se vê nas nossas aulas ao vivo. Kisses. Miss you. Bye, bye.